E olha aí, na próxima quinta-feira, a SumiCity, que é a sua nova operadora de internet e TV por assinatura, estará iniciando as suas atividades aqui em Campos, né? Vai ser na sua, vai ter a sede ali na, na Avenida Pilinga, quase em frente àquele antigo posto Brasa, né? a partir de quinta-feira desta semana. Depois nós vamos dar mais detalhes aqui na Terceira Via TV na programação toda, tá? A seleção brasileira está desde ontem na cidade do Porto, lá em Portugal, para o jogo com a seleção do Panamá. Esse jogo vai ser sábado, primeiro de dois amistosos nas chamadas datas FIFA. Vejam a chegada de alguns atletas ao hotel é, onde está a seleção brasileira. As imagens são da CBF TV. Então, os jogadores aí também treinando também lá no estádio do Boa Vista. Né? Os atletas realizaram é, exercícios né? lá na, no, no, no estádio do Boa Vista. Tem uma camisa preta e branca, inclusive, quadriculada, é muito bonita a camisa do Boa Vista, nos anos 90, ou no começo dos anos 2000, mas foi campeão é, português. Né? Depois caiu de produção, foi para a Série B, depois tornou a voltar. É uma equipe lá da cidade do Porto, né? Bom, é, imagine vocês que dois jogadores, é, dois novatos, David Neres e Alex teres participaram de uma coletiva promovida lá pela, pela CBF TV. Vamos ouvir os dois. São muitos jogadores de qualidade nessa posição, mas não só nessa posição como todas e cada cada um tem um diferencial e e todos já estão tem uns que estão há muito tempo já jogando em grandes clubes, uns chegando agora. E eu acho que um diferencial que não pode faltar é sempre a vontade, sempre vontade de, de vencer, vontade de jogar, que isso pode fazer a diferença. Tá falando de grandes grandes atletas para mim, de, de ícones da, da seleção brasileira, jogadores que têm já sua história, eu tô agora começando com a minha primeira chamada. Mas, desses que tu, todos que tu falaram, cada um tem suas características né, e é evidente é, suas diferenças. Mas, que, que digo do passado que eu tive mais lembrança de ver jogar, com certeza o Roberto Carlos é algo que me, que me, que me fascina a forma como ele jogava. É, me fascinava e, e hoje em dia com certeza o Felipe e o, e o Marcelo São, são jogadores de, de altíssimo nível E que eu tenho um, um, um espelho muito grande por eles O primeiro deles foi o David Neres Jogou no São Paulo Um garoto espetacular, atacante Foi negociado Está no Ajax da Holanda né? E teve uma grande atuação Na goleada do Ajax Em cima do Real Madrid Que eliminou ali o Real Madrid Da... Champion, da Eurochampion. Olha o campeonato carioca da série A categoria sub-20 teve oito jogos no final de semana nós vamos toda semana nós tudo, nós vamos dar aqui os resultados classificação da série da, da série A campeonato sub-20 né Vamos um prestigiar, garotada né em São Januário o Vasco não encontrou dificuldades 4 a 1 para gole golear a volta o volta Redonda nas Laranjeiras, o Fluminense fez 4x0 no Bangu, na Ilha do Governador, a portuguesa, né, derrotou o Americano por 3x1. Já no estádio Jânio Moraes, Nova Iguaçu, no CT do Nova Iguaçu, né, Nova Iguaçu aplicou a maior goleada da rodada, 5x1, no Macaé. O Botafogo, por sua vez, né, jogando no Newton Santos, é, goleou também o América por 4x1, lá no Newton Santos. Em Bacaxá, Boa Vista 3, Rezende 0. Na Rua Conselheiro Galvão, lá na zona norte do Rio, Madureira fez 3 a 2 na Cabo Friense. E na Gávea, jogo muito disputado: Flamengo 2, Goitacais 1. Reparem que não houve empate na rodada. A seleção brasileira de vôlei de praia conquistou medalha de bronze ontem, em partida contra o Uruguai nos Jogos Mundiais. Das Olimpíadas Especiais em Abu Dhabi, nos, ah, nos Emirados Árabes. Quatro campistas do projeto para esporte e da Prefeitura de Campos fazem parte da equipe. Primeiro jogo da seleção foi contra a Sérvia. Os atletas de campos são Yasmin, Jean, Letícia, Everton e ainda o técnico Fábio Kobuski, ou Koboski, que já esteve aqui em várias oportunidades. E hoje é a seleção brasileira de futebol que entra em campo na disputa pela medalha de ouro. Nós vamos torcer, porque, mesmo que perca, a medalha de prata já estará garantida. Mas vamos torcer pelo ouro. Os Jogos Mundiais da, das Olimpíadas Especiais em Abu Dhabi reúnem 7 mil atletas de mais de 170 países em 24 modalidades esportivas de estilo olímpico, evidentemente. Sancionadas oficialmente e que são apoiados por mais de 20 mil voluntários. A competição nos Emirados Árabes começou no último dia 14 e segue até o dia 21 deste mês. Vão até amanhã as inscrições. Você que está gosta de, do, de bike e tal, aquela coisa, as inscrições para a primeira Copa Patesco de Ciclismo de Estrada. De 2019. Elas devem ser feitas no site da Federação de Ciclismo do Estado do Rio de Janeiro, a FECIERGE. A prova vai acontecer no dia 24 de maio, próximo domingo. Vejam bem, domingo próximo, as inscrições encerram bem antes, estamos dizendo aí, com as primeiras baterias largando às 8 horas da manhã. O percurso terá um total de 3.360 metros. Pela Avenida 28 de Março, a largada será na Praça 5 de Julho, no cruzamento com a Rua Peru de Góis. Após o evento, teste em dezembro. Esta é a primeira edição da Copa oficialmente no calendário estadual de ciclismo. Federação Estadual Copa Patesco começou com uma prova piloto, vocês se lembram, né, para o calendário estadual no final do ano passado e ganhou força. Agora vem como ranking estadual, Classe 1 e Nacional Classe 5, o que vai atrair ciclistas de todo o estado do Rio, segundo o presidente da FACIEG, o Rodrigo Rocha, que também vocês conhecem aqui do programa. Os cinco primeiros colocados receberão medalhas. No terceiro bloco, vocês vão ter uma entrevista com o campeão regional pois é, rapaz intermunicipal e interregional é, de Taekwondo. Olha aí, gente, atenção, de apenas 4 anos de idade. Fiquem aí, é Pai bola.